Fala galera, vocês estão bonzinho? Mais um voozinho aí com o drone pra mostrar a qualidade da imagem quando tá um dia de vento, né? Hoje o dia tava ventando muito aqui, né? Aí dá uma olhadinha naquela árvore ali atrás, ó, perto dos prédios, olha lá. Olha a situação do vento. Olha a árvore como balança, cara. Dá até medo de voar o drone nesse dia de vento. Qualquer vacilo que você der, o vento carrega ele, aí já era, né, meu? Curtam aí essas imagens aí, tire você mesmo a sua própria conclusão, que esse drone da Xiaomi, o Mi Drone, é muito bom, né? Se tava na dúvida aí, pode comprar que você não vai se arrepender. O Mi Drone 4K é muito bom, viu? Curtam aí essas imagens, galera. Um abraço, qualquer dúvida aí deixa nos comentários aí. Se inscreva no canal, dá uma força aí, o canal tá começando. Aí pessoal, valeu, hein?